Fala galerinha, aqui do canal, mais uma vez nós por cá, hein? E aí pessoal, hoje eu vim na entrega com o Marquinhos, aqui no seu 1313. Entreguinha aqui meia bucha, hein? Portãozinho aqui de boa. A gente vai ali pra dentro ali, ó. Vai entrar de frente. Descer. Galerinha, hoje é o Marquinhos de novo aqui, ó. De novo aqui na área. É o Marquinhos, rapaz, aí é o cara, é motorista bom, viu? Vocês vão ver o que é bom pra caçambeira 11 e 13. E novidade, hein? Daqui um dia ele vai estar no 1620. Vai ter vídeo do 1620 aí pra nós aí, hein? Na hora. Motorista Marquinhos. Ó. Olha a entrega que ele vai fazer ali. Ele vai entrar aqui, pessoal. Olha lá, ó. Porque no telefone não dá, mas é uma descida bem até pesadinha, né? Vai descer. A gente vai vir pra cá. Olha o Lago Sul, Lago Paranoá. Galera, ele tá lá em cima, lá o Marquinhos, ó. Ele vai descer, ó. Ele vai passar aqui, ó. E aí ele vai lá embaixo, dá a volta ali por detrás da obra. Ali o lago ali, ó. Acho que não dá pra ver não, mas dá. Tem a torre de TV. A torre digital que eles dizem, né? Olha lá, ó. Tipo a Flor do Cerrado. Olha lá, galerinha. Lá vem um Marquinhos ali. Olha ele lá, ó. É o Marquinhos, rapaz, o cara é bom. Marquinhos, motorista bom aí, ó. Ali a entrada bem apertada, hein, pessoal. Boca não boa. Olha aí, ó. O bichinho freia a frente, pô. Aí, ó. Já chega a arrastar. Fala, Marquinhos. Aqui o cabo só e a mãe não vê. Tá pensando que vida de caçambeira é fácil, né? É, não. Tá carregado de areia fina. A obra aqui é essa aí, ó. E ele continua descendo, hein. Olha lá, ó. É o Marquinhos, hein. Aí só quer ser o Maranhão, hein? Poeirão lá, ó. Ele desce aquele tudinho, pessoal. Aí vai bem ali e sobe. Lá, ó, posicionou. E o concreto tá rolando na alta, hein? Olha lá, ele já posicionou o caminhão. Pessoal, eu vou fazer um vídeo. Próximo vídeo que eu vou fazer com o Marquinhos aqui. Como aciona a caçamba, como descarregar ela. Eu vou, aí ele vai falar os macetes, o que, é que tem que fazer, tudinho. Entendeu? Entendeu?
Pra quem tem curiosidade de saber como que levanta a caçamba ali, ó. Próximo vídeo a gente vai fazer isso aí. Ele vai mostrar pra nós ali. Ele vai explicar o que que a pessoa tem que fazer. Quem tá querendo aprender aí, pensa em ser um caçambeiro, mexer com caçamba. E ele vai fazer o vídeo. Errou. Galerinha aqui do canal, aqui mais uma vez eu venho pedir pra vocês aqui, pra vocês se inscrever. É muito difícil. A gente tá no começo, nós temos muito pouco inscrito. Então é muito difícil o pessoal se inscrever. Então a gente pede pra vocês se inscrever aí, ajudar nós. A gente fica muito feliz, a gente comemora essas inscrições quando vocês se inscrevem. Rapaz, você não tá entendendo, a gente fica muito feliz. E desde já, muito obrigado a todos que é inscrito no canal, nossos amigos, falou? Outra coisa? Falar? É. Vida de caçambeiro não é fácil, não. É difícil, não é? Como é que acha que é só entrar e onda, não? Meio-dia. Aí, galerinha, vamos subir agora. Estamos aqui dentro do caminhão, hein? Eu não sobe aí não, só. E agora, mano? Agora é reduzir, botar uma primeira trator e botar pra subir. Vou lá patinar agora, ó. Essa entradinha que a gente vai arrumar ela, é a entrada que tá foda, velho. É, aqui é só isso aqui. Agora ele não sai não, sai? Não, sai. Aí. Aí, pessoal. Aí é marquinha, menino. O rapaz é bom de direção, ó, tá vendo? Olha aí, ó, olha aí, ó. Ó, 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 ó. Você tá doido? Chega a sua. Sabe porque não dá pra pegar os dois cantos? Isso. Esse desse pra pegar, você ia ver. O menino chega ali e suou, menino. Dando uma rota nessa direção. Pessoal, vou pedir pra vocês se inscrever no canal aí, dar aquela força pra nós. Se inscreve aí, galerinha. Dá aquela força pra nós aí. Dá trabalho fazer um vídeo desse aí, hein? Detalhado, motorista. Então é isso aí. Falou?